galera, beleza? E aí? Essa é o que eu fiz, eu não coloquei muitas fotos das etapas que eu fui fazendo, né? Tava meio de saco cheio, tinha algumas coisas que estavam dando errado na fabricação dela aqui, e aí acabei que a hora que eu embalava um pouco de fazer, eu acabava que eu não queria nem saber de tirar foto, eu só queria saber de terminar. Então, por isso que não tem muita coisa. Mas tá aí. Ela finalizada, né? Eu fiz uma. Esse tronco aqui é uma. Eu fiz por baixo de isopor com papel alumínio, colei e depois passei a massa de biscuit. Vai economizar um pouco de massa e não ficar tão pesada a peça, né? E aí tá aí. O arco e flecha eu fiz de arame, depois revesti com massa epóxi e esse fio é aqueles fios de eletrônico, né? Bom, tá aí a peça. Logo mais eu vou postar do Medive, que já são peças que eu tinha pronta. E aí eu vou colocar e um próximo que eu for fazer, começar do zero, eu vou ver se eu consigo fazer um vídeo, né, mostrando todo o processo, como que eu faço, como que eu trabalho. Eu tiro bastante dicas aí de vocês também, a gente compartilha as ideias, muito legal. Tô gostando demais aí desse canal aí. Valeu, galera, um grande abraço, muito obrigado e tamo junto. Valeu, só curtir a peça aí.